Difícil. Caralho, só bola nas costas. Porra, Del, não avisou, Del. Porra. Jogou contra o patrimônio. Tá valendo, tá valendo. Já pito. Tá confundindo preto com branco, rapaz? Pô. É preto ou é branco? Boa! Tá na NASA. Cuidado com o professor, porra. O professor só tem um, pô. Opa, eu vim. Agora, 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 agora. Isso. Agora, Miguel. Sozinho lá, sozinho, ó. Sozinho. Ah. E agora? Esperou o contato. Que bonito, que bonito. Que lindo. Aí, agora tem jogo, hein? Olha lá. Que isso, hein? X1, X1. Receba.
Já foi. Cuidado com os dedos, rapaz. Corre, corre para receber. 200 contra 1. Caralho.